Galerinha, estamos aqui na praia. Estou com uma participação especial. Vem, Mari. Hashtag Resinha. E de hashtag Mundo da Dudinha. Estou aqui com minha prima Mariana. Olha, Mari, aparece no vídeo. Diz oi. E com o Luiz. Luísa. Estamos aqui na praia, já tomamos banho. Agora estamos na areia. Vai te esperar. Gente, eu vou fazer mais tempo. Ela que tá aqui, pescaria molhada. Aí vai ser muito. Caiu, foi. Olha aí, viu, pra ver. Tá. Não pula não, pra tudo não se machucar. Olha, o neném tá chorando ali. Bichinho do neném, pega o neném direito. Mari, vem cá. Diz assim, oi pessoal. Oi pessoal. Vai, diz oi pessoal, beijos. Vai, Mari. Água. Vocês no vácuo, minha gente. Olha a água aí. Olha aqui, eu vou água. Vai, Mari. Vai, Mari. Mari zelando na água. Zelando, né? Né? Agora vamos cavar a piscina. Gente, estamos aqui para cavar a piscina. Estamos cavando aqui. Mari aqui, telando com o baldinho dela na areia. Só pra mim, Mari, não. Olha a piscina como tá ficando. Ela tá tirando a água. Gente, olha como tá ficando a piscina. Vejam, gente, a piscininha como está. Quantos dias? Gente, eu já sei o que está gostando. Gente, nós estamos. Ô Duda, tu lavasse o pé antes de entrar aqui nessa piscina? Gente, tem que lavar o pé antes de entrar nessa piscina. Pra não sujar a água. Tá vendo, gente? Mas, gente, pode fazer mais do que isso, não. Já tá bom. Olha, ela tá preta, a areia é preta, gente. Essa parte é muito fica, acho que acabou, é muito ruim. É. Mas desculpa, eu fiz areia. Segredo. Petróleo.
Luiz ali. A gente até daqui a pouco mostramos pra vocês. Minha gente, Duda tá enchendo a piscina. Trabalhe. É pra te limpar. Vai, fala alguma coisa. Luísa. Ah, tá cheio, viu? Agora só dá 3 pessoas. Voltamos. Eita, ela joga água dentro. Tá, tem areia aqui. Sim, vai limpar aqui. Agora é tudo. Sorri aí. É o meu amor aí. Não. Mari e Duda brincando. Mari quem? Mari e Luísa. Duda é essa? Quem é? Já tá cheia. Vamos encerrar o vídeo. Pronto, gente. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem o seu gostei. Se inscreva no nosso canal, que o meu é hashtag Mundo da Dudinha, o dele é Pedro, hashtag Pedrinho, e o meu é hashtag Resina. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!